E aí, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo ótimo. E nesse vídeo aqui eu vou jogar um pouco de Thunder Flash aqui no Nintendo Switch. Eu recebi a chave do jogo gratuitamente, tá? Pela desenvolvedora. Então, e muito obrigado aí pelo apoio ao canal. E vamos ver um pouquinho do jogo, tá bom? É um jogo da Hatalaika, né? Então, uma qualidade assim, digamos, simples, né? Nos seus jogos. E é um joguinho meio inspirado em jogos de arcade, né? Como o Mercs, o Iron Commando, né? Eu gosto bastante de jogo de arcade. E aí, quando Presented by eu vi um Seven. pouquinho da gameplay do jogo, me lembrou bastante esse estilo de jogos, né? Tem uma visão isométrica, você controla um soldado que vai numa ilha e tem que matar, né, vários. Aí, chefes e tal, e enfim, dá pra jogar de dois ou sozinho. E tem o modo normal hardcore, o boss rush, né? O modo sobrevivência. Tá falando aqui, ó. Sua missão consiste em entrar no Kashmir e parar a qualquer custo uma organização criminosa chamada Blood Wolf, né? O Lobos Sangrentos. Eles têm em mão um incrível número de mercenários e tecnologias roubadas do Instituto, Departamento de Defesa dos Estados Unidos. Nós identificamos os líderes dessa organização criminal. O primeiro membro é o Prizhak. Meu nome russo, né? Temos um pouco de informação, inteligência dele, né? Sobre ele, disponível. Enfim, vamos deixar quieto aqui, né? Mostrar um pouco dos vilões. O foco aqui vai ser a ação, né? Não vai ser a história. Vou pegar o Stan. Cheguei a jogar um pouquinho do jogo para ver como que ele funciona, né? Como eu falei para vocês, né, é bem parecido aí com o Mercs e o Iron Commando, né, visão isométrica e tiro. Diferença que a gente tem vida, né? Não é só tomar um dano e já morrer, né? Aí tem um tiro especial, que é uma bazuca, né? Só alguma coisa que eu não gostei do jogo. um pouco, não gostei muito dele. Na parte da jogabilidade, não tem como a gente ficar com a mira travada numa posição e fazer o strafe, entendeu? Ficar tipo só numa posição de mira aqui, né? E vai atirando e vai andando ali na direção que você quer. Então você sempre, para você mudar a direção do teu tiro, você precisa andar um pouquinho e ficar atirando. Não dá para ficar nessa posição, segurar o botão e ficar assim, entendeu? Fazendo strafe. Isso facilitaria muito o jogo, deixaria ele bem mais dinâmico, entendeu? Porque acaba atrapalhando um pouco na jogabilidade. Você quer fazer uma coisa simples, você quer ficar tirando os inimigos em certa posição e não dá. Você tem que andar um pouquinho, entendeu? Então isso meio chato, pra falar a verdade. Eu até segurei alguns botões aqui, né? No comando, mas não tem não. Realmente é assim que funciona, né? Morrendo aqui. Mesmo você morrendo, você não perde a arma que você tá segurando, né? É um detalhezinho simples, né? Do negócio aí de fazer strafe, mas faz diferença, tá ligado? Na hora de jogar, deixa muito mais interessante na jogabilidade. As caixinhas verdes sempre tem alguma arma, item pra você pegar. E as vermelhas são os explosivos, né? Eu particularmente achei um jogo simpático,
sabe? Então tem lá um visual foda, né? É bem simplesinho, mas funciona, sabe? Para quem é como eu e gosta bastante de jogar jogos arcades, vai curtir um pouquinho o joguinho, né? Go. Podia ter também tipo um tipo de diva, sabe? Coisa legal também. Vocês viram as missões, as fases são divididas por cenários, né? Mas eu ainda tô na primeira missão, só que a primeira missão ela tem aí a outras divisões, assim, entendeu? Então, no caso, seria no total 50 fases, né? Contando essas divisões das missões. Bomba. Na verdade, eu falei que o nome dele parecia russo, mas acho que é mais um nome Cazaquistão, assim, né? Afegão, né? Sei lá. E a gente vê a parte visual dos inimigos, né? Tá mais pra terroristas. Árabes, seria certo falar, né? Não sei. Isso é engraçado, né? Tipo, em jogos assim de ação, né? Tiro, que envolvem terrorismo, né? Sempre é. Afeganistão, né? China, acho que nem tanto. Apesar que tem um jogo lá, o Homefront, que é a China, né? O vilão. Mas muito é o russo, né? Os russos, assim, tipo. Tá ligado? Sempre tem jogo assim que os russos são os vilões e tal, né? Mas são os principais. Os principais países, né? Quando envolve aí. Terrorismo, né, num jogo. São esses países que geralmente o pessoal escolhe, né? E eu fico pensando, por que que não pode ser terrorista americano mesmo, entendeu? Que obviamente existe terroristas americanos, né? Complete. Mission 2. Agora a próxima fase é na água. Mas enfim, pessoal, eu acho que é isso. Apesar de ter 50 fases, né? Sei que não é um jogo muito longo, né? Deve ser mais ou menos uma hora e pouco aí de gameplay. O que tá ok, né? Para o tipo de jogo, né? Os jogos assim, né? De tiro isométrico, os arcades tem mais ou menos esse tempo, né?
Mas enfim, esse aqui é o Turn the Flash pro Nintendo Switch. Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar o seu like, compartilhar com seus amigos, se inscrever aqui no canal se você quiser. Eu sou o Guilherme Garcia, até o próximo vídeo. Tchau!